Hello, Captain Deadmat. Hello. Hello. Hello, Captain Deadmat. Mark, estás aí? Estou. Onde é que já tem que ir de ping? Hã? Estou a fazer aqui no speed test. Pá, não sei, depende de onde estejas a fazer o servidor, mas não mais que 50. O ping 9, né? Download speed tem 15.61. Não sei. E o upload speed, porra, estava de abaixo, 0 ponto qualquer coisa, não me custa meter com 20, ok, aquilo. Tem que ver, tem que tomar abaixo das notas. É sempre mais ou menos esta hora. É sempre. Ou alguém dá a fazer puxadas, ou uma coisa aqui no prédio, ou uma. Mas é sempre a mesma hora. Então, mano, tens que mudar a password do router?
Sim, mas eu posso pôr daqui e ninguém sabe. Não há outra maneira de fazerem puxadas. Dizer alguém ali no prédio, né, puxadas, esteja a desligar e a ligar só para fazer uma merda qualquer, que é sempre à mesma hora, fique sem dinheiro. Eu vou desligar. Isto, eu vou desligar aqui o dispositivo para fazer o teste. Não estava a conseguir. User disconnected from your channel.
Hello, Captain Deadmat. Pessoal do vício. Turning lights off. Turning lights off.
Turning lights off. Turning lights on. Sim. Dá uma. Turning lights off. Uma nave gigante? Eu escrevi no chat. Se eu tiver acesso ou é. O quê? Sim, isto é tudo meu. Eu comecei do zero. Era lá naquela basezinha, lá naquela lua, eu agora não vou fazer base em lado nenhum, vou andar sempre a upgrade da nave e andar sempre de um lado para o outro. Eu agora vou. Não sei se já consegues ouvir-me no jogo. Pai, agora nem sei se eu estou a ouvir no jogo. Vou te pôr mute aqui no coisa. No TS, yeah. E depois há de ver, eu vou entrar na nave. Mas sou o meu. Como é que eu falo? Como é que eu parei? Bem, não interessa. Eu a partir de agora não vou falar mais aqui no TS. Vou falar só lá no jogo. Ah, então pronto. Ok? Pronto, vá. Hello. Hello, Dead Man. Unlock landing gear. Lock landing gear. Unlock landing gear. Lights on. Turning lights on. Lights off.
Turning lights off. Lights on. Turning lights on. Drills. Drills. E aí, mais fácil. Lock landing gear. Lights off. Turning lights off. Stream. Yeah. É bacana, é engraçado. Essa voz que um gajo ouve do Turning Lights Off é do jogo ou é do aparelho? Do programa? Man. Quer ele escape? Hello. Hello, Captain Deadman. Unlock landing gear. Up. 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 Down. Down. Up. Up. Down. Não reconheço todas as vezes, mas está fixe. E aí, tô com o delay, agora não como se eu fizer. Eu não sei se tu fizeste agora. Ao cabo, fizeste para trás, só se deu uma vez, duas. Acho que é uma ou duas. E depois que eu fizer, também só acho que é uma. Olha, já estão três gajos a assistir. Estão três gajos a assistir.
Mas aí muita gente tá fazendo streaming aqui no YouTube. Eu não tenho gravado nos outros eventos também, só fazia no YouTube.